Aproveitando a oportunidade de vocês, a gente quer convocar a torcida que compareça esse domingo aqui no estádio Waldomiro Wielinski, né, prestigiar o Batel, que vai ser uma grande partida. Contamos com vocês. Com certeza, a gente tem que fazer uma festa domingo aqui, o Batel merece, o Batel é um time que tem história. Quando eu era pequeno eu vinha com meu pai assistir e é muito importante a torcida estar com a gente aqui acompanhando os nossos jogos. Boa sorte, que possamos conseguir os 3 pontos em casa também. Obrigado, quero mandar um abraço para minha família, para meu pai que está ouvindo também. Com certeza, né, Murilo? Todo jogo que o Batel fez aqui em casa esse ano, a torcida lotou, né? Gostaria que você fizesse um convite também especial através do nosso site Alencar Souza para a torcida comparecer nesse domingão aí, para comparecer e apoiar o time do Batel mais uma vez. Então, torcida Guarapuavana, Baterina, domingo, às 15h30, nós temos um jogo contra a Apucarana e nós contamos com. Mas a gente procurou conversar com os jogadores, deixar eles bem a par da responsabilidade, eles estão cientes. Até porque é um jogo muito importante nesse domingo, um jogo praticamente decisivo, né? Que vai nos deixar mais tranquilos para que nos próximos jogos. Trabalhos muito bom, né? A gente hoje está concluindo esse trabalho agora pela manhã. À tarde vou fazer um coletivo a pronto. O Marcelo está em Curitiba, né? Viajou para lá para ver se regulariza a situação de alguns jogadores. E espero contar com todos para esse jogo de domingo. Com o Naldo, lateral esquerdo teu aí, você não vai poder contar, que tem mais um jogo ainda. E, claro, você precisaria desse jogador, que é importante e fundamental também na equipe. Com certeza, né? É uma pena. O Naldo é um jogador, uma peça importante também, que esteve conosco ano passado aqui. É um jogador interessante, um jogador que de muita marcação, um jogador muito inteligente. Mas são coisas do futebol. Infelizmente, não conseguimos a liberação dele através da federação. Mas para a semana que vem, com certeza, já está 100% à minha disposição. Você contando também com os dois meios de campo teu, com o Feijão e também com o Vinícius, esses dois jogadores já estão à disposição tua para você trabalhar e jogar com eles também no domingo. Eu vou fazer agora à tarde o coletivo a pronto, no qual eles vão participar. Eu quero ver se eles não vão sentir nada, né? Eles agora pela manhã estiveram aqui no campo, agora se dirigindo à fisioterapia, a última fisioterapia, espero, né? Para tarde eles vão trabalhar junto com o grupo. E vamos ver se eles tiverem pelo menos 90%, acredito que já tenham condições de jogar domingo. Agora, a Associação Atlética Batel precisa vencer no domingo contra a equipe do Apucarana, até mesmo para ficar nessa zona do G8 ali, para a zona de classificação, até mesmo para não ser rebaixado para a terceira de novo, né, professor? Quanto ao rebaixamento, a gente vai fazer o máximo e o que a gente vai poder fazer, trabalhando com seriedade, como estamos fazendo, trabalhando com bastante afinco, bastante dedicação. Claro. Terceira divisão é um fantasma que assusta qualquer equipe, qualquer grupo, qualquer cidade. Mas não, pode ficar tranquilo, nós vamos trabalhar forte, os meninos estão cientes disso. E a equipe da Apucarana, claro, uma equipe, acredito que seja uma equipe também que esteja também pensando no acesso. Então vamos trabalhar em cima disso para a gente não ser surpreendido no domingo aqui e fazer uma grande partida deles. Tá certo, e claro, vamos convocar também os torcedores para que possam comparecer aqui na Baixada, visando esse jogo tão importante, que é o 12º jogador, para torcer também para a Associação Atlética Batel. Com certeza, Denis, a gente convoca mais uma vez aí a torcida, que compareça mesmo para prestigiar o Batel. Tenham um pouco de paciência, venham aqui, abracem nossa equipe, abracem nosso grupo, abracem nosso clube, que vocês vão ver que a coisa com certeza naturalmente vai fluir. Certo, obrigado professor, boa sorte aí no domingão, que possamos ganhar os 3 pontos em casa. Eu que agradeço a vocês pelo trabalho que vocês estão fazendo, isso é vocês também, a imprensa, é muito importante até para essa divulgação e estamos à disposição de vocês a hora que vocês quiserem. Com certeza, os torcedores sempre apoiando o time do Batel, todos os jogos aqui na casa, o estádio quase lotado, né? Com certeza, domingo não vai ser diferente, né, técnico Jurezo? Eu espero que sim, né? A torcida nossa é uma torcida quente, pude observar isso aí. A gente espera que os torcedores estejam mais vibrantes do que nunca, né? Até porque aqui é uma cidade de Guarapó, uma cidade maravilhosa, o povo também é um povo muito acolhedor. Então espero que eles venham aqui no campo e deem aquela acolhida no nosso grupo, no nosso time. Um grupo de jovens, um grupo jovem que almeja alguma coisa no futebol para frente. E a gente espera que eles venham aqui e façam aquela pressão devida em cima do time adversário para nos dar tranquilidade para a gente arrancar esses 3 pontos em casa.